Olá, sexto ano, bom dia! Como você está nessa manhã de quarta-feira? Eu venho para que a gente possa ter as nossas aulas de quarta. E como toda quarta, hoje você tem duas aulas de literatura, uma aula de história e duas aulas de matemática. E seguindo esse vídeo, as aulas acontecem nessa mesma ordem. A primeira aula é de literatura com a Miss Cristiane, a segunda aula de história com a Miss Aires. E a terceira aula de matemática com a Miss Josane. Desejo a você uma boa aula e um ótimo dia. Fique com Deus. Até amanhã. Bom dia, sexto ano. Tudo bem? Espero que seja tudo ótimo com vocês. Hoje é quarta-feira. Seguimos com o nosso horário oficial de aulas. Então, toda quarta-feira nós temos duas aulas de literatura. Então, seguimos com esse horário, tá? Hoje, meninos, nós iremos responder os exercícios da página 103 até a 66. São exercícios de interpretação de texto. E, para casa, é a leitura dos capítulos 3 e 4 do livro Dom Quixote, de Miguel de Cervantes, que é o livro que vocês estão lendo nesse bimestre, no segundo bimestre. Então, vamos pegar aí, vamos abrir o livro. Nós temos aí, momento de leitura. O garoto Pedro combinou com seu amigo André de se encontrarem à meia-noite, na esquina de uma rua para uma aventura. Só que Pedro não imaginava que o amigo não iria aparecer e que sozinho viveria terríveis emoções em uma madrugada de noite escura, sem lua nem estrelas. Leia a seguir uma das surpresas pelas quais ele passou. Vou aumentar aqui o tamanho da letra. Tá pequeno, né? Um susto na madrugada. Uma hora da manhã. Parecia que alguma coisa estava se mexendo entre as folhagens atrás do muro em que eu estava parado. Imaginei que não devia ser nada. Com certeza era só impressão minha ou algum sopro de vento mais forte. 1 hora e 10 minutos. Não era impressão minha. Continuei ouvindo os mesmos barulhos. Aquilo não era normal. Eu sabia que não era normal. Ouvi aqueles barulhos naquela hora da noite e me descontrolei todo. Meus dentes, desculpa, começaram a bater uns nos outros e eu não conseguia falar, nem gritar, nem nada. Pelo barulho que estava ouvindo, devia ser uma pessoa tentando atingir o alto do muro. Sem dúvida que era uma pessoa tentando atingir o alto do muro. Não precisei pensar muito para adivinhar quem era. Quem é que naquela hora da noite fica fazendo barulhos atrás de um muro? Só podia ser um ladrão que tinha acabado de assaltar uma casa da esquina, que estava querendo pular o muro para escapar. Imaginando isso, me descontrolei muito mais e fiquei pensando o que eu devia fazer diante de tão aterrorizante situação. Pensei em sair correndo, mas não consegui tirar as pernas do lugar, de tanto que elas tremiam. Logo cheguei à conclusão de que sair correndo seria pior, seria muito pior. Aquele ladrão ouvir os meus passos e pum, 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 atiraria impiedosamente em mim, sem dar tempo para eu explicar nada. Então, fiquei ali, batendo os dentes, tremendo todo, ouvindo o barulho aumentar a cada segundo. Tive de admitir que a qualquer instante tudo podia acontecer comigo. 1 hora e 12 minutos. O tempo ia passando. Eu pensava em mil coisas e nenhuma delas era solução. Nem em filme, nem em livro, nem em lugar nenhum eu tinha visto alguém viver, desculpa, situação igual.
Então, simplesmente eu não encontrava solução. Podia-se dizer que era um caso perdido. 1h13. De repente, de uma vez, o barulho foi tanto que parecia que o mundo ia acabar. Foi quando ele atingiu o alto do muro. Levei um violento golpe na cabeça, desequilibrei todo e caí esparramado no chão. E quase desfalecido, vi quando um enorme gato cinzento pulou sobre meu corpo, correu pela calçada e desapareceu. 1h20. Levei um bom tempo para me recuperar. E ainda aflito, apoiei as mãos no chão e levantei. Sem dúvida, aquilo tudo não tinha sido estardalhaço meu. Quem é que iria imaginar que um barulhão daqueles fosse simplesmente um gato? Eu tinha certeza de que aquele gato não era um gato qualquer. Deveria ser pelo menos 4 ou 5 vezes maior que um gato comum, desses que a gente sempre encontra por aí. Eu tinha certeza de que era. Esse texto é da Liliana Iacocca. Tá? Ele está no Encontro à Meia-Noite. Então, ele conta aí esse momento de pavor, de medo, né, do menino. Seguindo aí, olha ele caindo. Olha o tamanho do rabo do gato. Tem razão dele estar com medo. Aqui tem uma breve biografia da Liliana. Tá? Depois vocês leem aí. O texto, meninos, eu pediria a vocês que vocês lessem aí ele também em voz alta, tá? Para treinar aí essa questão da oratória, da pontuação, da leitura, do tom de voz, tá bom? Pode fazer leitura dinâmica se tiver alguém aí perto de vocês. Então, os exercícios, como eu havia dito para vocês, eles são aí da página 63, e nós temos exercícios da 63 até a 66. Aqui nós estamos, ó, abrir um pouquinho aqui, na página 65, tá? É, estudo do texto, escrevendo sobre o texto. No texto que você acabou de ler, o narrador apresenta apenas 3 fatos na terceira pessoa, ou também participa deles, ou seja, em primeira pessoa. Então, é um narrador personagem ou um narrador observador? É o que você vai dizer, se está narrando em terceira pessoa ou em primeira pessoa. Primeira pessoa é quando ele participa da história. Terceira pessoa é quando ele não participa. 2. Como você já estudou, os personagens recebem diferentes classificações de acordo com o papel que desempenham na história narrada. Em qual dos tipos de personagens a seguir Pedro se enquadra? Então, você vai dizer se ele é protagonista, antagonista ou secundário. 3. Organize os fatos na sequência em que eles aconteceram. Então, aqui nós temos fatos e você vai organizar qual foi o primeiro, qual foi o segundo e assim por diante. Exercício de número 4. Sublinhe no texto das páginas 63 e 64 os trechos que revelam os sentimentos e as reações de Pedro. Então, você vai voltar no texto e vai sublinhar o quê? Sentimentos e reações do Pedro. Vamos ler aqui essa parte aqui, tá? Atenção. O espaço é um recurso muito importante nas narrativas. O local em que os fatos acontecem podem aparecer de 2 formas. Espaço da narração, né? Que é o espaço interior do personagem representado por suas vivências, os pensamentos e os sentimentos. E o espaço da narrativa, que é um lugar real, que serve de cenário para a história. E é onde os personagens se apresentam. Então, nós temos espaço da narração, que tem a ver com o interior, com os sentimentos. E o espaço da narrativa, que tem a ver com o espaço físico, onde acontecem as coisas, tá? 5. Qual desses espaços predomina no texto? Explique. Você vai dizer aí e vai explicar. 6, meninos, em que lugar
E quando os fatos acontecem, então você vai dizer em que lugar, né? E quando esses fatos acontecem. Seguindo aí o exercício de número 1 da sessão para casa, o tempo em que os fatos narrados foram ocorrendo aparece identificado por meio de qual recurso? Quanto tempo os fatos narrados duraram? Então, você vai me falar aí, né, vocês irão colocar na resposta, na primeira parte dessa resposta, qual foi o recurso, né, que identificou esse tempo que foi narrado. E em quanto tempo? Foi um dia? Foi uma noite? Foi uma madrugada? Foi um ano? Foi um mês? Tá? 2. Que efeito esse recurso traz para a ideia de mistério, suspense? Então, você vai escolher uma das duas, né, que está relacionado aqui à ideia de mistério, suspense. 3. A partir de um determinado momento, Pedro disse que ficou descontrolado. A. O que causou esse descontrole? Então, você vai falar aí o que motivou, o que causou esse descontrole em Pedro. Letra B. A situação pela qual ele estava passando era motivo para que se sentisse dessa maneira? Comente. Você vai dizer aí se essa situação que ele estava vivendo realmente, né, era motivo para aquele medo todo que ele estava, né, sentindo. C. Que reações ele teve? A partir dessas reações, que características você daria a Pedro? Então, quais foram as reações apresentadas por ele e quais características você daria para ele? Ah, ele é medroso, ele é feliz, ele é alegre, ele é inteligente, ele é corajoso. Então, você vai dizer aí quais características você acha que se enquadra aí nesse perfil do Pedro. D, meninos, o garoto disse que não precisava pensar muito para adivinhar o que estava fazendo barulho. Ele realmente adivinhou? Então, vocês acham que ele adivinhou ou não? 4. Na penúltima parte do texto, Pedro explica que um gato o havia derrubado e faz uma descrição física do animal. Que palavras ele utiliza para fazer essa descrição? Então, você vai colocar na sua resposta quais palavras foram utilizadas por Pedro para descrever o gato. Ele faz uma descrição completa do gato. Em relação ao tamanho, tá? Uma dica aí. Então, você vai colocar essas palavras que foram utilizadas para descrever esse gato, né, que pulou na frente dele, tá? Aqui, seguindo os nossos exercícios, deixa eu só dar uma diminuída aqui. Aqui foi na 66. Aqui é conversando com o texto que nós fazemos aí durante as lives e eu discutindo ideias e construindo valores, tá? Aí, daqui pra frente, nós iremos fazer na próxima aula, tá, meninos? Então, os exercícios de vocês vão até aqui. Até aqui. Oh, desculpa. Tá? A partir daqui é para a próxima aula, ok? E para casa, meninos, para vocês continuarem aí a leitura do livro Don Quixote. Semana passada, eu passei uma atividade referente ao capítulo 1 e 2... E aí, para essa semana, vocês lerão aí o capítulo 3 e 4. E na semana que vem, eu passo uma atividade referente à leitura desses capítulos. Então, nós estamos intercalando uma semana leitura, uma semana atividade. E assim por diante, tá? Então, esses aí foram os nossos exercícios. Da página. Na verdade, os exercícios começam na página 65. Só que na 63, já começa esse da base para responder os exercícios. Então, vocês respondem os exercícios, tá? Postem lá no Google e façam uma leitura aí do livro, tá? Não deixe acumuladas as atividades, à medida que forem fazendo, já vão postando, porque tudo tá valendo nota. E ao final do bimestre, como eu sempre digo a vocês, tudo vira nota e a nota geral vira sua média no boletim, tá? Então, meninos, uma ótima semana aí pra vocês, uma ótima quarta-feira. Bons estudos, cuidem-se aí, estou com saudade, espero que logo, logo nós estejamos aí com aulas presenciais, né? Porque hoje nós estamos num momento aí virtual, e logo nós estaremos aí presencial, como é
o de costume, como que é o que tem que ser, né? Mas enquanto isso, vamos continuar por aqui, pelos nossos canais, tanto pelo YouTube quanto pelo Google Classroom e também agora pelo WhatsApp. Então, qualquer coisa, qualquer dúvida, é só me chamar que eu estou sempre à disposição. Um beijo para vocês, tudo de bom! Meu povo do sexto ano. Então, vamos começar a corrigir as atividades que eu passei na última aula para vocês, ok? Então, lá na página 34, primeira perguntinha: como a Palestina era conhecida na antiguidade? Descreva essa região. Então, a Palestina era conhecida como Terra de Canaã. Era uma faixa estreita de terra localizada entre o Mar Mediterrâneo e o deserto da Síria. As principais áreas férteis da região ficavam localizadas próximas ao rio Jordão. Então, número 2. Explique com suas palavras como era a religião dos hebreus. Então, vou falar aqui um pouquinho como que era a religião e vocês falam aí com a palavra de vocês, tá bom? Uma das principais características é que eles eram monoteístas. O que que é monoteísta? Na última live eu perguntei para vocês, alguns responderam. O que que é isso? Monoteístas são aqueles que acreditam em um único Deus. E esse Deus para eles se chamava Javé ou Jesus. Jesus não, é Deus, né? Segundo a crença, havia uma aliança entre os hebreus e Deus. E se eles fossem obedientes a Deus, Deus os protegeria e daria aí a terra de Canaã. Lembra que eu falei para vocês que esse povo, ele é descrito aí na Bíblia? Então, aí vocês vão explicar como que era essa relação entre os hebreus e a religião, essa relação entre os hebreus e Deus. Então, próxima perguntinha, o que que é a Torá? O que é isso? A Torá é um conjunto de 5 livros que fazem parte do Antigo Testamento da Bíblia, da nossa Bíblia mesmo, os 5 primeiros livros. Nela são registradas as crenças e muitas histórias do povo hebreu. Quais são esses livros, esses 5 primeiros livros da Bíblia? Gênesis, que conta aí o começo da terra. Êxodo, que é a saída dos povos, do povo hebreu do Egito. Êxodo. Levítico, Números e Deuteronômios. Esses são os 5 primeiros livros da Bíblia. Então, a Torá é exatamente isso, os 5 primeiros livros da Bíblia. A sociedade hebraica era patriarcal? Vamos lá, o que é patriarcal mesmo? Lembra aí o que é? Uma sociedade organizada por homens, certo? Explique. Não, não é uma pergunta, está afirmando. A sociedade hebraica era patriarcal? Sim ou não? Por quê? Sim. Por quê? A sociedade hebraica, ela era organizada em comunidades que eram chamadas de tribos. E cada uma dessas tribos era governada por um homem, por um patriarca. E esse homem, ele geralmente, né, ele é muitíssimo respeitado pela sociedade, por essa sociedade, por essa comunidade. Dessa forma, a organização social hebraica, ela é, sim, patriarcal, ok? 4. O que que foi o Êxodo? Eu acabei de falar nessa outra pergunta aqui, né? Mas, enfim, o que que foi o Êxodo? O Êxodo foi a fuga.
a saída dos hebreus do Egito e a sua volta para a terra da Palestina. Lembra? Eles eram escravos no Egito e voltaram para a Palestina. Essa fuga, essa saída do Egito, ela foi liderada por Moisés e eles demoraram, segundo a Bíblia, eles demoraram cerca de 40 anos para chegar realmente à terra prometida, porque no meio do caminho eles fizeram umas coisinhas lá que não agradaram a Deus e demoraram aí 40 anos para finalmente chegarem na terra prometida. Número 6, o que era o Templo de Salomão? Inclusive tem uma réplica. Quem se interessar pode pesquisar. Réplica Templo de Salomão é. Agora eu não lembro se é no Rio de Janeiro. Mas pesquisa, réplica do Templo de Salomão. É uma réplica perfeita, exatamente como ela foi, como ela era. Então, o que que foi, o que que era aí o Templo de Salomão? Que também era chamado de Templo de Jerusalém, que foi uma construção feita durante o governo do rei Salomão para adorar a Deus. Seria então a casa de Deus, feita pelo rei Salomão. Por isso que o nome é Templo de Salomão, porque foi o rei Salomão que construiu esse templo, essa casa de Deus. Número 7. Escreva um pequeno texto sobre o período monárquico. Então, nesse texto, o que foi aí o período monárquico? As tribos hebraicas, elas se organizaram politicamente por causa das suas lutas. Em razão das lutas para dominar a Palestina, elas foram se organizando. Primeiro elas se organizaram aí com os juízes. Depois, finalmente, elas chegaram aí a um rei, onde o primeiro rei foi Saul, que sofreu algumas derrotas, sofreu, ele morreu em batalha. Depois do Saul veio o Davi, que foi um rei bastante o mais falado. Ele derrotou aí os filisteus, ele conquistou a maior parte da Palestina, foi conquistada no período do rei Davi. E o rei Davi, ele escolheu Jerusalém para ser a capital desse reino. E depois do Davi vem o reinado de Salomão, né, que é seu filho. E depois do reino aí de Salomão, aí vem um período conturbado na história dos reis, do reinado do povo hebreu, certo? Mais ou menos é isso que vocês vão falar. O que que vocês entendem pelo período monárquico? Quais foram os reis? Como que esses reis hebreus governaram? Ok? Quais foram as consequências políticas de altos impostos praticados pelo rei Salomão? Deixa eu diminuir para ficar. Quais foram as consequências políticas de altos impostos praticadas tanto por Salomão quanto por seu filho Roboão? Então, o aumento dos impostos gerou um descontentamento no povo, principalmente nas camadas mais pobres da população. Então, após a morte do Salomão, as tribos, principalmente as que viviam no norte do reino, elas não se submeteram ao rei Roboão, fundando o seu próprio reino. Assim, os hebreus dividiram, então, o reino de Israel em reino do norte e reino de Judá ao sul. Deixa eu diminuir aqui. Assim fica melhor. A gente vê a frase toda de uma vez. 9. O que foi o cativeiro da Babilônia? Por que depois desses
episódios, os hebreus passaram a ser conhecidos como judeus. Então, o cativeiro da Babilônia é o nome dado a o período em que o reino de Judá foi conquistado pelos caldeus. Os hebreus foram levados como escravos para terras estrangeiras, para a terra dos caldeus. E depois desse episódio, os hebreus eles foram libertados pelos persas e retornaram à região de Judá, passando a ser conhecidos por judeus, porque eles habitavam aí a região de Judá. Então, como eles habitavam em Judá, foram reconhecidos, passaram a ter o nome de, passaram de hebreus para judeus, ok? Então, o que foi a diáspora? A diáspora, ela foi a dispersação dos judeus por várias regiões do mundo. A partir do ano de 35, quando o imperador romano Adriano expulsou os judeus da Palestina. Então, Adriano vem, expulsa os judeus da Palestina e essa diáspora aí é a dispersação dos judeus por todo o mundo. Então, continuando na página 36. Vamos lá, é o seguinte. O mapa a seguir representa as principais migrações dos hebreus na antiguidade. Observe. E em seguida, descreva as migrações indicadas no mapa, destacando o percurso, a época e os motivos. Cada uma dessas migrações. A. Vamos lá. O A, vocês estão vendo aí que é o vermelhinho, certo? Deixa eu ver se eu diminuir mais. Dá pra ver. Letra A. Então, esse vermelhinho aí, percurso A. Eles saem de Ur, tá vendo aí? Ur, sai de Ur na Caldeia, vão até Arã. Lá em cima tá Arã, tá vendo o primeiro pontinho? Ur, vão pra Arã. Depois, eles vão pra Hebron, na Palestina. A época, por volta de 1800 a.C. Deixa eu ver se tem essa informação aqui, 1800 a.C. Aí não tem essa informação. Mas a letra A é isso, 1800 a.C. Motivos, por que eles saíram de Ur, foram para Arã e depois foram para Hebron? Então, os hebreus eles estavam à procura de terras férteis para o plantio. E eles acreditavam que na Palestina eles conseguiriam aí a terra prometida, que Deus tinha prometido a eles, certo? Vamos lá, letra B. Letra B é o verdinho, tá vendo essa linha verde? Eles saem de Hebron, eles estão em Hebron, na Palestina, eles saem de Hebron, tá vendo a setinha apontando para Mênfis? Então, eles saem de Hebron e vão para Mênfis. Mênfis é no Egito, mais ou menos aí por volta de 1600 a.C. E por que eles saem? Lembra que eu falei que a Palestina estava seca, que eles estavam com fome e não tinha terra para plantar? E aí eles saíram da Palestina e foram para o Egito em busca aí, principalmente de sobrevivência, ok? Letra C, amarelo. Tá difícil de ver, hein? Mas então, eles estão lá em Mênfis, saem de Mênfis e vão para Jerusalém. Que percurso é esse? O percurso aí do Êxodo, né? Primeira época. É 1300, esse daí, a letra C, 1300 a.C. Eles saem de Mênfis, no Egito, e voltam para Jerusalém. O motivo, eles saem em fuga do Egito, onde os hebreus estavam sendo
escravizados. Então, o motivo é que eles estavam sendo escravizados e, sob a liderança de Moisés, eles saem do Egito e voltam para Palestina. Ok? Continuando, número 2. Então, o texto a seguir apresenta a versão bíblica do dilúvio, uma versão baseada em descobertas arqueológicas sobre esse mesmo tema. Eu vou ler para vocês. Então, o que diz a Bíblia? Segundo Gênesis, um grande dilúvio destruiu a terra. Noé e sua família, avisados, construíram uma arca para salvar um casal de cada espécie de animal. Essa história é bem conhecida, certo? Então, tem um dilúvio, Deus avisa Noé, Noé constrói uma arca, ele e sua família abrigam-se dentro da arca e, juntamente com eles, um casal de animais de cada espécie. Menos o tubarão, né? Porque o tubarão já vive na água, então, brincadeirinha. Então, continuando. O que diz a arqueologia? Ruínas achadas no Mar Negro, próximo à Turquia, mostram que houve uma enchente catastrófica por volta de 5.600 a.C. O nível do Mar Mediterrâneo subiu e irrompeu pelo Estreito de Bósforo, inundando a planície onde hoje está localizada o Mar Negro. Na época, a região era uma planície de terras férteis, com um lago. Sobreviventes dessa catástrofe migraram para a Mesopotâmia. Assim teria surgido a história do dilúvio no texto sumério de Gilgamesh. Os hebreus conheceram a história quando estavam cativos na Babilônia. Então, vamos lá. Letra A. Qual é a versão bíblica para o dilúvio universal? Então, a versão bíblica é que o dilúvio, ele narra a história do dilúvio como uma grande chuva que caiu sobre a terra e que Deus salvou Noé e sua família, bem como os animais foram salvos dentro da arca. Então, essa é a versão bíblica do dilúvio. E qual que é a versão, então? Vou ler direitinho. B. De acordo com as descobertas arqueológicas, o que teria sido, então, o dilúvio? De acordo com os estudos arqueológicos, o dilúvio citado na Bíblia se refere a uma enchente, não foi um dilúvio. Segundo a arqueologia, foi uma enchente ocorrida por volta de 5.600 a.C., onde o nível do mar Mediterrâneo subiu e irrompeu, ou seja, alagou o Estreito de Bósforo, inundando a planície onde hoje está localizado o Mar Negro. Ok? Certinho? 3. Vamos lá. Os trechos abaixo foram extraídos do Antigo Testamento. Vamos lá. Letra A. Javé disse a Abraão: ergue os olhos e olha, do lugar que estás, para o norte, para o sul, para o oriente e para o ocidente. Toda a terra que vês, eu te darei a ti e a tua posteridade para sempre. Está em Gênesis, capítulo 13, versículo 14. Trapê. Os egípcios obrigaram os filhos de Israel ao trabalho. Tornavam-lhes amarga a vida com duros trabalhos. A preparação da argila, a fabricação de tijolos, vários trabalhos nos campos e toda espécie de trabalho aos quais os obrigavam. Está no livro de Êxodo 1, versículo 13 e 14. Então, sobre a utilização da Bíblia como fonte de informação, responda. Vamos lá, nós lemos dois trechos, certo? Vamos lá, letra A.
Em sua opinião, qual dos dois trechos acima pode ser comprovado por meio de estudos científicos? Justifique a sua resposta. Vocês vão responder para mim, tirar foto e mandar lá no Classroom. Qual dos dois trechos que, inclusive, foi citado no vídeo anterior? Qual dos dois textos eu falo sobre ele no vídeo anterior? O texto A ou o texto B? Por quê? Qual dos dois que a gente fala sobre eles? E o que, que ele está falando nesse texto que eu falei também no vídeo? Certo? Ok? B. Qual dos dois trechos não pode ser comprovado cientificamente? Por quê? Qual dos dois trechos, o trecho A ou o trecho B, que não tem assim como a gente comprovar cientificamente que de fato ocorreu? O A ou o B? Por quê? Vocês vão responder essas duas, tirar a fotinha e colocar para mim lá no Classroom, tá ok? Então, é isso, pessoal. Até a página 37, né? Isso, até a página 37. Essas duas últimas aqui, vocês vão ler novamente os dois trechos e responder essas duas aí pra mim. Tirar uma fotinha de forma legível, por favor, para que eu consiga ler a resposta de vocês, tá ok? Então, galerinha, beijinhos pra vocês, é isso aí. E até o nosso próximo vídeo, até a nossa próxima aula e... também até a nossa próxima live. Se tiver alguma dúvida, anotem a dúvida de vocês para que a gente possa responder na nossa live, tá ok? Beijinhos para vocês e até a próxima. Olá, aula de matemática, expressões numéricas, professora Josane Bernardino. Na página 19, a proposta é começarmos a estudar expressões numéricas. O que é uma expressão numérica? Expressão numérica é uma sequência de operações que aparecem de forma linear para você ir resolvendo até achar o resultado. Só que essas expressões, elas obedecem uma certa ordem, que nós vamos ver a partir deste momento que nós vamos resolver a página 19. Olha lá. Começa o exercício na página 19 falando que a professora de Carlos escreveu as seguintes expressões. Ele apresentou letra A, letra B e letra C. E nós vamos resolver aqui a letra A. Veja. 4 ao cubo mais, abre parênteses, 15 menos 6, mais 6 que multiplica 2 mais 3, dentro do parênteses, ao quadrado. A primeira coisa que a gente tem que saber é que potência e radiciação, eles têm que ser resolvidos logo, de imediato. Depois a gente observa se tem parênteses, colchetes e chaves para poder resolver nessa ordem. Parênteses primeiro, colchete depois e chave por último. E dentro das operações, obedece aqueles que têm prioridade, mas caso não tenha nenhum símbolo, você pode resolver primeiro a multiplicação ou a divisão, que aparecer primeiro, e depois soma ou subtração. Então, vamos lá. 4 ao cubo, eu vou repetir e vou chegar lá no parênteses. Eu vou fazer passo a passo. 4 ao cubo mais 15 menos 6. Isso aqui vale 9. Então, eu vou substituir esse parênteses pelo 9. Mais 6 que multiplica. 2 mais 3 que vale 5. Lembrando que isso aqui está ao quadrado. Na próxima linha, eu vou fazer a operação, então, das minhas potências, já que eu eliminei meus parênteses. 4 ao cubo é 4 vezes 4 vezes 4. 4 vezes 4 são 16. E 16 vezes 4, vamos fazer aqui no cantinho, ó.
4 vezes 3, 24. Vamos, 2. 4 vezes 1, 4. Mais 2, 6. Então, deu 64. Vou repetir tudo até chegar na próxima potência, onde 5 ao quadrado é 25. O que eu falei no início, que dentro das operações, quando não aparece os símbolos de parênteses, colchete ou chave, eu vou obedecer multiplicação ou divisão que vier primeiro e depois soma ou subtração. Então, eu vou repetir isso aqui até chegar na minha multiplicação de 6 vezes 25. Vamos ver? 6 vezes 5 é 30. Então, põe 0 unidade, sobe 3 em cima do 2 aqui, ó. 6 vezes 2 são 2, mais 3 dá 15. Agora, eu tenho uma soma de 64 mais 9. Se fosse mais 10, seria 74, mas como é 9, tira 1, deu 73. Mais 150. Posso fazer essa soma direto? Pode. Eu estou fazendo passo a passo para vocês observarem. 3 unidades mais 0 unidades dá 3. 7 mais 5 dá 12. Põe o 2 e sobe 1. 1 e 1 dá 2. Então, a resposta é 223. Olha a letra B. Já apareceu o colchete, parênteses, e ainda tem uma potenciação e radiciação. Então, o que, que eu falei? Que o parênteses tem prioridade? Eu vou repetir até chegar lá. Mas espera aí. Eu disse também que a radiciação e potenciação tem prioridade. Eu já posso resolver aqui que não vai alterar o resultado. Olha, raiz de 9 é 3. Mas agora eu resolvo o parênteses. 4 mais 1 são 5. Ao cubo, porque o parênteses todo está elevado ao cubo. Então, a sua resposta, 5, tem que ser elevado ao cubo. Fecha o colchete e soma com 14. Agora sim, ó. 8 menos 3 mais 5 ao cubo. Eu tenho que resolver meu 5 ao cubo. 8 menos 3 mais 5 ao cubo é 5 vezes 5 vezes 5. 5 vezes 5 é 25. E 25 vezes 5, vamos ver? 5 vezes 5, 25. Sobe 2. 5 vezes 2, 10 mais 2, 12. Então, deu 125. Fecha o colchete e soma com 14 aqui de fora. Agora, eu falei que na soma e subtração que aparecesse primeiro, né? 8 menos 3, 5, mais 125. Tudo isso está no colchete e de fora tem o 14 esperando. 5 mais 125 é 130, mais 14. Agora vamos somar. 0 unidades mais 4 unidades deu 4 unidades. Ops. Só apagando aqui. Deixa eu pegar uma borrachinha para apagar essa bobagemzinha aqui. Ok. Vamos pegar um lápis. E vamos fazer de vermelho. 0 mais 4 são 4. 3 mais 1, 4. E 1 mais 1 são 2. Acabei pegando uma caneta com a ponta bem grossa, né? Ah, aliás, não tem. É 130 mais 14, né? 0 mais 1, 4. 3 mais 1, 4. E 1 é uma unidade. Eu vou apagar, porque aqui é 1.
Então, a resposta foi 144 e aqui foi 223. Letra C. Olha só, apareceu agora colchete, chave, parênteses. Essa questão aqui, ela tá com... Vamos só corrigir aqui, ó. Bem aqui, no lugar desse colchete, dessa chave, é um colchete. Agora sim. Então, vamos lá. O que que eu tenho? 2 a quarta, pode fazer? Pode, porque eles têm prioridade. 2 a quarta é 2, vezes 2, que é 4, vezes 2, que é 8, vezes 2, que é 16. Então, isso aqui deu 16. Mais, abre a chave. Põe o 3 repetindo, mais, abre o colchete. Posso fazer raiz de 25? Posso. Quanto que é raiz de 25? Qual o número que multiplica por ele mesmo que dá 25? Errou? 5. Mais, abre parênteses. Dentro do parênteses eu tenho uma multiplicação e uma potenciação. Vou fazer a potenciação primeiro. 4 ao quadrado é 16. Fecha parênteses, fecha colchete, põe o menos 2, fecha a chave. E eu posso fazer raiz de 49? Pode. Raiz de 49 é 7. 7 vezes 7, 49. Agora eu vou repetir tudo até chegar nesse parênteses, porque ele tem prioridade. 16 mais, abre a chave, 3. Mais, abre o colchete, 5, mais, parou, 16 vezes 3, vamos ver? 3 vezes 6, 18, põe um 8 e sobe 1, 3 vezes 1, 3, mais 1, 4, 48, fecha o colchete, menos 2, fecha a chave, menos 7. Então, eu tenho 16 mais... O que que é o meu objetivo agora? Chegar no colchete. Vai ser 3 mais 18... Desculpa, 18 não, é 48 mais 5. 8 e 5, 13. Põe 3 e sobe 1 lá na dezena. 4 e 1, 5. Eu não preciso mais colocar o meu colchete, porque eu já resolvi o que que tinha nele, ó. Resumidamente, virou 53. Agora, eu vou copiar o restante, fechar a chave, colocar o 7 de fora esperando. Vou repetir o início para eliminar agora as chaves. 3 mais 53. Menos 2. Então, vamos fazer? Falei que na soma e subtração, o que aparecer primeiro. 3 mais 53 são 56. 56 menos 2 dá 54. Já que eu tirei todo o valor das chaves, eu posso agora só repetir o menos 7. E vamos fazer essa operação, ó. 16 mais 54... É quanto? 6 mais 4 são 10, vai 1. Uma dezena mais 5 dezenas, 6 dezenas, mais uma que subiu, 7. Então, ficou 70 menos 7. Quanto que é 70 menos 7? 63. Esta é a resposta dessa daqui. Eu quero agora que vocês registrem em seus cadernos qual que é a ordem da resolução de uma expressão numérica. Considere que tenha operações que sejam adição, subtração, multiplicação e divisão. Quem resolve primeiro? Quando? Quais as condições? E a potência e radiciação? Precisa esperar?
pode resolver de cara? Parênteses. Tem alguma prioridade? E chaves? E colchetes? Pense, reflita e registre no seu caderno. Se quiser, pode pôr exemplos. É até melhor para você explicar. Vamos para a página 20 a 22. Vamos fazer? Eu vou fazer aqui duas letras do exercício 1. Duas letras ou uma, alguma coisa assim para a gente ter uma ideia de como fazer essa expressão numérica. Os outros são bem facinhos. Então, vamos lá. C. Tem o colchete, 28 menos 3 a quarta dividido por 9, mais, abre parênteses, 32 dividido por 2, menos 6, fecha parênteses, colchete, menos 18. Então, vamos lá. O que eu achei? Uma potência, que eu já posso resolver, e o parênteses que eu tenho que resolver. Dentro do parênteses, eu tenho o quê? Uma divisão que tem prioridade. Porque na operação, dentro das operações, a divisão ou multiplicação resolvem primeiro, é a ordem do qual aparecer primeiro, né? Então, vamos lá. Vou repetir o meu colchete, colocar o 28, fazer o 3 a quarta. Vamos ver? 3 a quarta é 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Olha que jeito fácil fazer, ó. 3 vezes 3 é 9. 3 vezes 3 é 9. E 9 vezes 9 é quanto? 81. Então, vamos lá. 81 dividido por 9, mais... Agora, vamos fazer aqui, ó. 32 dividido por 2. Qual que é a metade de 32? Vamos fazer aqui no cantinho. 32 dividido por 2. Pergunta, 3 divide por 2? Divide, ainda sobra o resto, né? Vou separar, então, 3. Eu sempre costumo falar como compra. Então, quem tem 3 reais compra uma coisa de 2? Compra. Compra quantas? Uma coisa. Lá no caixa vai pagar, se você comprou uma coisa, de 2 reais. O caixa vai cobrar 2, não é? Porque 1 vezes 2 é 2. Sobra troco? Sobra quanto? Tem mais dinheiro? Tem. Abaixa aí. Agora virou 12. 12, compra uma coisa de 2? Compra quanto? 6, porque 6 vezes 2 é 12. No caixa vai cobrar 12, vai sobrar quanto de troco? Nada. Então, deu 16. Então, aqui é 16 menos 6. Tudo isso está dentro do parênteses. Eu ainda não posso eliminar, porque eu não eliminei a continha lá de dentro. Professora, eu posso fazer de cabeça aqui, ó, 16 menos 6, já colocar 10? Sim, claro. Claro que pode. Facilita, é mais rápido. O que eu vou fazer aqui é só repetir essa linha, colocando 10 ali. Se você consegue visualizar, eu já venho aqui, ó, e coloco 10. Eu já posso colocar 10 exatamente aqui, ó. Tanto que fica mais prático. Então, vamos lá. 28, o que eu tenho aqui, ó? Eu tenho 28, uma subtração, divisão, com tudo dentro do colchete. O 18 de fora, ele vai ficar esperando. Então, dentro do colchete, o que eu tenho agora? Prioridade das operações, multiplicação ou divisão, faz anos primeiro, o primeiro que aparecer. A subtração vai esperar, então. Nós vamos fazer essa divisãozinha aqui, ó. 81 dividido por 9. 81, lá na tabuada, hein? Qual o número que multiplica por 9 que dá 81? 9. Então, 28 menos 9 mais 10. Fecha o colchete, menos 18. Isso é igual. Vamos lá, 28 menos 9. Se fosse 28 menos 10, daria 18. Mas, não é 28 menos 10, né? Tem uma mais. Então, ao invés de dar 28, vai dar 29 mais
10. Tudo isso ainda no colchete. Opa, peraí. O erro aqui, ó. Aqui é 19, né? Se fosse 28 menos 10, daria 18. Mas como é menos 9, tem 1 a mais na resposta, que é 19. Mais 10. Fecha o colchete, menos 18, igual. 19 mais 10 dá 29. Agora eu posso fazer menos 18. Se fosse 28 menos 18, daria 10. Só que tem 1 a mais aqui, ó. Tem 1 a mais, não tem? No 9. Então, vai ser 11. Quer tirar a prova? Faz 11 mais 18, 29. Letra D da página 20. Olha, que legal. Tem tudo, gente. Ah, não tem potência, mas tem radiciação, tem colchete, tem chave, tem parênteses, tem divisão, tem multiplicação, tem soma e tem subtração. Então, tá, vamos repetir tudo até chegar no meu parênteses. Dentro do parênteses tem 26 menos 9. Se fosse menos 10, seria 16, mas agora, ó, tem 9, então é 1 a mais. Então, 26 menos 9, 17, mais 3, 20. Posso já colocar um resultado. Tem dúvida? Faz esse primeiro, repete o 3, na próxima linha faz tudo de novo, não tem problema. Raiz de 36, qual o número que multiplica por ele mesmo que dá 36? Lembrando que potência e radiciação têm prioridade. Então, já vou colocar a resposta deles aqui. Dividido por 3, mais 3 que multiplica 18, menos 66. Vamos lá. Agora, eu tenho o quê? Dentro do meu colchete, eu tenho um monte de operação. Divisão e multiplicação. Então, vamos resolver. Então, o que que eu vou resolver? A divisão e a multiplicação. Bora lá. Bora lá. Vamos pegar aqui a minha canetinha vermelha e continuar. 26 mais, abre chaves, 20, fica esperando. 6 menos 6 dividido por 3 é 2, porque 2 vezes 3 é 6, mais 3 vezes 18, 3 vezes 8 são 24, sobe 2, 3 vezes 1, 3 mais 2, 5, 54, fecha o colchete. Menos o 66 lá de fora, fica esperando, e a chave também. Agora, o que que eu faço? Tem colchete, ele tem prioridade, parênteses foi embora, mas o colchete ficou. Então, vamos repetir, 26 mais, abre chave, vamos fazer já o direto do colchete, ó, 20 menos 2 dá 18. Faz aqui 18 mais 54. Não pode ter preguiça de fazer rascunho, hein? 8 e 4, 12. Põe duas unidades, vai 1. 5 e 1, 6 mais 1, 7. Então, nesse pedaço aqui, deu tudo 72. Ao menos 66 do lado de fora, esperando, doidinho para fazer a operação com os 72. Agora, ó, as coisas começam a ficar mais claras e rápidas, porque eu tenho 72 menos
66. Vamos fazer aqui? Olha só. 2 tem como tirar 6? Não. Pega emprestado, vira 12. E o 7 vira 6. E agora, 12 tira 6? Sim. Fica quanto? 6. E 6 menos 6 é 0. Então, aqui é mais 6. Por fim, 26 mais 6. 6 mais 6, 12. Vai 1. 2 mais 1, 3. A resposta é 32. Dá uma olhadinha, revisa o que nós fizemos aqui. Eu vou só mostrar que essa operação toda não foi resolvida de uma vez só. Nós fizemos foi por partes. Fizemos o 20, deixamos ele bem aqui do jeito que ele estava. Colocamos o menos. Fizemos o 6 dividido por 3. Depois fizemos o 3 vezes 20, vezes 18, que deu 54. E assim nós fomos passo a passo. Quer uma dica? Pega um papel, refaz, volta, olha a resposta, vê se consegue fazer sozinho. Na página 21 tem um exercício bem bacana, porque mostra na prática os exercícios de potência e de radiciação. Vamos ver? Euclides mora em uma chácara e pretende cercar com tela dois terrenos quadrados para servir de curral. Um com 256 metros quadrados e o outro com 441 metros quadrados. Em cada um desses currais, Euclides não cercará 3 metros, onde colocará um portão. Assinale a expressão que corresponde ao comprimento da tela em metros necessário para cercar os currais. Uma leitura rápida, mas vamos sublinhar os dados, né? Eu tenho, então, dois terrenos que são quadrados. Isso é importante? Sim, porque se é quadrado, significa que todos os lados são iguais. Falou que um tem 256 metros quadrados, o outro tem 441 metros quadrados. Aí ele ainda informa que ele vai deixar um buraco para colocar um portão. E aí ele quer saber quanto de tela que ele vai precisar comprar. Então ele precisa saber qual a expressão melhor identifica com essa situação. Tem a letra A, que aparece uma divisão, ou subtração e soma. Tem a letra B, que aparece uma multiplicação e depois uma soma. E tem a letra C, que é bem parecida com a B. A diferença é que na letra B, o 4 está de fora do parênteses e na letra C, o 4 está dentro do parênteses. E na letra D, dentro do radical, o meu radicando, ele coloca o 3 também. Mas peraí, eu preciso tirar a raiz do 3? Será? Então vamos lá. A informação de falar que é quadrado significa que todos os lados são iguais. A outra informação que a gente tem que é o cálculo de área. E como é que eu calculo a área do quadrado? A área do quadrado não é lado ao quadrado? Tá, então eu tenho que o lado vezes o lado tem que dar 256. Pergunto. Se o lado vezes lado dá 256, quanto será que vai medir cada lado, hein? Vamos ver? Eu tenho que pensar qual o número que multiplica por ele mesmo que dá 256. Vamos lá de cá. Será que se fosse 10, seria 10? 10 não é, porque 10 vezes 10 é 100. Tá longe de 256. Será que é 11? Faz o 11 aí. 11 vezes 11. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 1, 1. Agora esse 1. 1 vezes 1, 1. 1 vezes 1, 1. E a minha resposta é 121. Tá longe, né? Tem um que tá... que a gente faz muito exercício, que é o 13 vezes 3, que dá 169. Então, também não é. Olha só. Esse número termina em 6.
Então, tem que ser algum número que termina múltiplo de 6, porque o número que multiplica pelo outro que termina no 6, que eu conheço, é o 6 vezes 6, que dá 36. Só que não é 6 porque é 256 a resposta. Então, poderia ser o 16, poderia ser o 26. Vamos ver? 16 vezes 16. 6 vezes 6, 36. Vão 3. 6 vezes 1, 6 mais 3 dá 9. Agora eu vou multiplicar uma dezena pela unidade dezena. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 1, 1. Passo o traço e soma dá 6. 9 mais 6 dá 15. Vai 1. 1 e 1 dá 2. 256. Então, L vai valer quanto? 16. Pois, L vezes L, ou seja, 16 vezes 16 é 256. Então, já tem um lado. Eu quero saber o tamanho dessa tela aqui. Mas espera aí. O tamanho dessa tela é justamente L mais L mais L mais L, não é tudo? 16 mais 16 mais 16 mais 16. Então, o tamanho dessa tela é 4 vezes raiz de 256. Eu não vou pôr o 16 agora, porque nas minhas opções não aparece 16, aparece a raiz. Estaria ótimo se o terreno fosse desse tamanho. Só que o que acontece? Nessa resposta, eu tenho que descontar o tamanho do portão, que é quanto? 3. Então, isso aqui tudo é referente ao primeiro quadrado. Agora, vamos ver o segundo quadrado. L também. A área calculada por L vezes L, comprimento vezes altura. Então, L vezes L tem que ser 441. Que número que vai ser, hein? Vamos seguir aquela dica que eu falei? Termina em 1. Para terminar em 1, um número multiplicado por outro tem que finalizar em 1, né? O único que você pode observar é 1, 1 vezes 1, 1. Só que 1 não é, porque é 441. E 11 também não é, porque 11 vezes 11 dá 121, nós fizemos agora. Vamos tentar, então, se é 21 vezes 21. Então, bora lá. Passo o traço. Deixa eu só dividir aqui. Vou dividir aqui. Para não confundir. Fazer aqui, 1 vezes 1, 1. 1 vezes 2, 2. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. Passo o traço e vamos somar. Fica 1, 2 mais 2, 4. E 4 mais nada, 4. Aí, 441. Logo, esse L tem que valer quanto? 21. Por quê? Porque 21 vezes 21 dá 441. Então, eu posso deduzir qual que é o tamanho da tela que eu preciso comprar nesse quadrado aqui. Eu tenho que cercar esse quadrado todinho. Então, seria 21 mais 21 mais 21 mais 21 descontado de 3. Ótimo. Só que na minha opção não aparece 21, aparece raiz. Então, eu vou fazer o quê? Raiz de 441 vai aparecer quantas vezes? 4, não é isso? Então, é raiz de 441, que é 21, só que 4 vezes. Por quê? Porque tem 4 lados. Isso aqui dá para cercar tudo? Dá, só que eu tenho que descontar o portão, que é quanto? 3 menos 3. Agora, eu posso saber quanto que eu preciso comprar de tela.
Eu tenho esse tamanho aqui para esse quadrado e esse segundo aqui para esse quadrado. Logo, o tamanho da tela total é o quê? Este, 4 vezes raiz de 256 menos 3, mais 4 vezes raiz de 441 menos 3. Então, essa opção é a letra C. Vou colocar de verde. Letra C. C. Resposta circulando. Letra C. Logo abaixo, o exercício fala, agora resolva a expressão que você assinalou, determine quantos metros de tela serão necessários para cercar os currais. Ele quer que a gente faça essa continha, mas está muito simples, porque a parte mais difícil, que era encontrá-la, nós já resolvemos. Agora é mamão com açúcar, facinho, facinho. Vamos resolver aqui? Deixa eu apagar aqui o meu cantinho. Para resolver bem aqui do ladinho. Vou pegar minha caneta. Vamos lá. 4 vezes raiz de 256 menos 3. Vou abrir o parênteses e resolver. Raiz de 256 nós descobrimos que é 16. Menos 3. Isso dá quanto, hein? Eu fiz a raiz, achei que é 16, agora eu vou resolver minha multiplicação. 4 vezes 16. 4 vezes 6 dá 24, sobe 2. 4 vezes 1, 4, mais 2, 64, menos 3, isso dá 61. Isso aqui, gente, é só do quadradinho. Agora, do quadradão, eu vou somar as duas respostas. Viu? Olha aqui a soma, bem aqui, ó. A soma. Agora, do quadradão, eu tenho 4 que multiplica raiz de 441. Qual que é a raiz de 441? Nós descobrimos que é 21 menos 3. Fecho parênteses, vamos resolver isso aqui. 4 vezes 21, 4 vezes 1, 4. 4 vezes 2, 8, menos 3. Quanto que é 84 menos 3? É 81. A pergunta é, resolva a expressão que você assinalou, determine quantos metros de tela serão necessários para cercar os currais. É 61 do quadradinho mais 81 do quadradão. Vou pegar uma caneta azul. Esse mais esse. Vamos somar? 1 mais 1, 2, 8 mais 4, 14. Então, eu vou precisar de 142 metros de tela para cercar os dois terrenos, descontando os portões.